Aqui quem tá falando é o Gustavo. A gente tá trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, perto da casa do meu pai. Hoje a gente tá fazendo uma festinha aqui. Aí tem uma fogueira. Tem as pessoas lá dentro. Aí tem a comida. Meu pai tá aí na gravação. Aí tá perguntando as coisas pro meu pai. E a fogueira parece que apagou. Então, bora lá continuar. Fala, galera. Olá, galera, muito bem. Eu tô gravando. Tá gravando mesmo? Ai, galera. A galera, ele não sabia que eu tava gravando. Que daí meu pai tá escuro. Trolei. Vou até me esconder. Agora nós vamos mostrar lá por dentro como é que é. Não vai dar pra ouvir por causa que tá uma barulheira, hein? E hoje tá todo mundo fazendo pergunta pro meu pai hoje aqui também, hein? Então bora lá. Isso aqui não é o córrego não, viu, gente? Pode ficar tranquilo, é só suco de uva com maçã e... Suco de uva. Suco de uva, mas não dá pra ouvir, não. Suco de uva, hein? Suco de uva, olha aí, Suco de uva. Ó, e a pipoquinha aqui, ó. 2 pipoquinhas, um saquinho de pipoquinha. Ai, galera, olha a minha irmã. Fala oi pro YouTube, tá todo mundo te assistindo, olha lá. Ele tá gravando, olha lá. Fala oi, galera. Fala. Fala aqui. Oi, galera, tudo bem? Eu sou o irmão do Gustavo. Ela tá com vergonha. Oi, mas... O áudio ligado? Ai, tá muito barulho. Vamos esquentar, né? Opa! Quem é essa criança aqui? Quem é essa criança aí? Isso aqui é o youtuber. YouTube? É seu filho? YouTube? Ah, Exato. Ai, fala de mim. Eu não parei de gravar nada. Esse arranque esse de você. Vai! Fala com a galera do YouTube, filha. Hã? Vai lá, filha. A gente não é aqui que eu moro, não, hein? Eu tô numa festa de um amigo. Não, é onde hein? eu moro. Isso é uma festa de um amigo da família. Amigo ou amiga, né? Por causa... Eu não sei quem é que tá dando a festa. A gente tá tipo infiltrado. Você é espião. Espião. Pronto? Pronto. E aí, galera? Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreve no canal, hein? É, 86. Nós fizemos fogueira aqui em 86, você tava nascendo. Meu pai gosta de mexer no celular, hein?